Hi people, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu cantinho de maquiagem. Eu vou imitar a maquiagem de mais uma blogueira. Essa blogueira se chama Evelyn Conversani. Eu vou colocar a fotinho dela aqui, tá? E ela é uma excelente maquiadora e também uma das musas da nossa grande musa, Bruna Tavares, que eu também já fiz uma maquiagem aqui. E aí, hoje eu vou fazer a maquiagem super chique que ela postou lá no Instagram. Inclusive, me sigam lá no Instagram, arroba Cibele Carozzi, pra ver essa e outras maquiagens que eu faço. Então, vamos lá? Eu vou começar com um esfumado. Eu já coloquei o corretivo aqui na minha pálpebra. Ela começa o videozinho dela colocando um corretivo. Aí eu vou pegar uma sombra de transição. Eu vou pegar a Vênus da paleta Constellation da SP Colors. Eu vou pegar a Vênus para poder fazer. Ela tá com um cabelo solto, né? Uma parte do cabelo solto e outra parte presa. Eu vou prender as duas agora atrás da orelha para poder fazer a maquiagem. Faço aqui um esfumado para fora e venho bem aqui nessa partezinha aqui do olho. Agora eu vou passar uma outra sombra. Na verdade, o que eu vou fazer? Eu vou passar o meu blush como se fosse sombra. Ele é o malva da Natura. Não, ele é o rosa da Natura. E aí eu vou passar aqui na pálpebra móvel. Agora eu vou passar essa sombrinha líquida aqui da Bruna Tavares. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou pegar com um pincelzinho redondinho e vou carimbar aqui no comecinho do pincelzinho, aqui bem na bolinha, e colocar aqui e aqui. Tendo colocado aqui a sombrinha, agora eu vou vir com a sombra em pó e aí eu acabo fixando aqui e dando uma esfumadinha. Ela é um pouquinho mais rosa, então eu acho que ela dá um brilho a mais aqui em cima dessa Comet. Vi que aqui embaixo ela passou um pouquinho mais da rosinha. E aí eu vou vir com a Júpiter da paleta, porque eu acho que é bem parecidinho com a de cima. É um pouco mais pro rosinha do que pro laranjinha. O delineador que ela faz, ele é bem fininho. Ah! Eu esqueci de passar o batonzinho. O batonzinho, ela começa... Parece um balme, eu creio que seja um balme mesmo. Eu deixei pra passar o iluminador depois, pra não tirar o iluminador enquanto eu faço o delineado. Então, basicamente, é um delineado fininho. Acho que vocês já viram aqui eu fazendo. Eu vou fazer com esse daqui da Natura Una. Ele é bem fininho mesmo. Eu faço bem entre os cílios. Aí, se eu sentir necessidade, eu faço um pouco mais grossinho, mas não muito grosso, não. Pronto. Agora eu vou colocar os cílios postiços e passar o rímel. E aí teremos um toquezinho final. E prontinho! Nossa maquiagem está completamente pronta. Vou dar só um toquezinho, que ela também deu, só que com outro produto, que é de um gloss. Eu gosto bastante de gloss, mas eu tenho que confessar que esse cabelo solto aqui me causa um pouco de nervoso com o gloss aqui tão perto. Basicamente, esse é meu look, imitando a maquiagem da Evelyn Conversani. Ela é incrível, gente. Ela é incrível. É só procurar ela lá no Instagram que vocês vão ver. Então, esse foi o nosso vídeo. E aí, como eu trouxe todas essas maquiagens, informações e cores pra vocês, acho que não custa nada vocês darem um like, se inscrever e ativar o sininho aqui. E aí vocês podem deixar aí nos comentários a opinião de vocês, que acharam dessa maquiagem, se usariam, se não usariam. E dar mais sugestões de outros vídeos, de outras maquiagens que vocês querem ver aqui, tá bom? Então, até semana que vem. Fique com Deus. Beijinhos e
Tchau, tchau!